Feliz ano novo, rapaziada! Feliz ano novo pra todo mundo, pra todos meus inscritos aí, né? Vamos embora, rumo a 2024, galera! É isso aí, diretamente da Praia do Pina, Recife, Pernambuco. Gravando aqui. Tô gravando aqui.
Bora! Meia hora é 15 minutos de folga. É. O vídeo nunca ficou tão longo não.
mamãe? Não sei. Tá com o celular dela?